Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, querida, seja muito bem-vinda. Esse é o Espaço Feminino, um espaço reservado somente para você, mulher. Boas Novas ama as mulheres tanto quanto Deus. E por isso, uma hora na semana, nesse horário nobre, é só para você. Esse é o Espaço Feminino. Eu sou Tereza Gomes e que prazer poder estar com você aí na sua casa. Eu digo isso sempre, mas eu não canso. É uma honra saber que você ligou sua televisão aí para mim, para a gente bater esse papo. Eu, meninas, vocês vão já conhecer quem está aqui comigo hoje. Como eu já conheço, estou íntima, só deixo entrar na minha casa quem eu realmente gosto. Não entra qualquer pessoa na minha casa. Então, para mim, é uma honra saber que a nossa amiga de casa ligou a televisão aí e deixou que a gente entrasse na casa dela hoje. Nosso programa está muito especial, com esse gostinho de Natal que está chegando. Ai, gente, eu amo Natal. Eu estava comentando aqui com as meninas que entrou dezembro, eu já quero só ouvir música de Natal, tudo é Natal na casa. E o clima que aquilo traz é diferenciado, né, não? Muito bom. É delicioso. E hoje, para conversar comigo sobre decorando a mesa de Natal, eu tenho Fabiane Calvo, que é decoradora especializada em eventos intimistas. Seja muito bem-vinda. Obrigada, muito obrigada. É uma honra estar aqui, um prazer. E Natal é amor, né? Deixa aquele cheirinho de amor, aquela... É amor no ar. É um clima muito gostoso. É delicioso. Né? Também, na culinária, hoje nós temos a Jane Carvalho, que é nutricionista, e vai nos ensinar a fazer cuscuz marroquino. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Obrigada a todos. E assim, hoje a gente tem várias dicas para o Natal, para o seu Natal ser realmente saudável, sem perder aquela característica, né, do acolhimento do Natal, do peru de Natal, mas tem algumas troquinhas que a gente pode permanecer com o Natal saudável. E gostoso? Muito delicioso. É difícil? Não, super fácil. Olha só, mulheres, agora assim, um momento para você que está assistindo em casa. Que mulher não quer uma ceia de Natal gostosa, mas ainda assim saudável, que não engorde pouco? Eu sou a primeira a levantar as duas mãos. Eu imagino que todas as mulheres que estão em casa também. Então, se você se interessou nessa receita de cuscuz marroquino, fica ligado aí que daqui a pouco a gente vai aprender. Na música, eu tenho a Eva Vilma e, por favor, já está mais do que convidada para bater esse papo também com a gente. Olá. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. O prazer é meu estar aqui juntamente com vocês nesse programa lindo, Espaço Feminino, né? E falando de quê? De Natal. Eu costumo dizer que eu estou em fase de crescimento, então eu gosto de comer, mas o prazer é meu. Muito obrigada. Ai, que delícia. Então, ó, quatro mulheres numa casa, mas todas vocês que estão em casa, esse papo de hoje promete. Lembrando que a gente só está aqui fazendo tudo isso desse jeito variado, gostoso, engraçado, bonito, porque você que está em casa participa com a gente. E eu queria continuar chamando você, não só durante essa uma hora de Espaço Feminino, mas também no resto do dia, para participar do nosso programa, para mandar sua sugestão de tema, sua pergunta, a receita que você quer aprender aqui no Espaço Feminino. Você é a razão de nós estarmos aqui. Para participar do nosso programa é muito simples, anota aí. O nosso e-mail é espaçofeminino@boasnovas.tv, espaçofeminino@boasnovas.tv, o nosso site www.boasnovas.tv, WhatsApp, anota aí, código 21 98151 0069, código 21 98151 0069. Você encontra a Boas Novas em todas as plataformas digitais: Facebook, Instagram, aplicativos de Android e iOS, também no YouTube. O nosso canal é youtube.com/boasnovasoficial. Lá daqui a pouquinho você encontra este programa na íntegra, bem como todos os anteriores e toda a grade de programação da Boas Novas. Então não tem desculpa para não continuar participando, né, do Espaço Feminino e
continuar fazendo a Boas Novas, o que ela é, a sua cara. Bem, Eva, conta pra gente um pouco aí do teu trabalho, como é que tá essa correria, essa vida de música, fase de crescimento. Ah, sim. É muita correria, né? Eu sou de Angra dos Reis, não é? Estou aqui na sua casa, né? Lançando o meu terceiro CD. Legal. Né? Na correria e pra glória de Deus. CD, ele tem por título Restauração no Vale. E eu trouxe aqui duas canções para estar abençoando a casa e também vocês que estão em casa, né, nos ouvindo e nos assistindo nesse canal tão abençoado que é a TV Boas Novas. E que tema melhor, né, nessa época de Natal para se tratar do que restauração, né? Ah, sim, com certeza. Não tem tema melhor. Então vamos ouvir essa pequena, grande mulher, Eva Vilma, cantando Sopro do Avivamento, CD Restauração do Vale. Espaço é todo seu. Obrigada. De poder, vem nos avivar, ferver os corações com teu avivamento, vem quebrando as prisões. A igreja está cheia da unção de Deus, já está glorificando.
Estamos de volta com o Espaço Feminino e agora a gente vai botar em prática, né? O que adianta falar sobre decorar a mesa de Natal se a gente não faz? Agora a gente está aqui e vai mostrar direitinho como faz tudo. E é bacana que ela é decoradora não só de Natal, tá, gente? Especializada em eventos intimistas. E já que a gente está falando de decorar a mesa de Natal, tem alguma diferença no Natal para os outros eventos? É a decoração mesmo, é uma árvore de Natal que você coloca, é um marcador de assento que vai estar caracterizado de Natal, é um guardanapo. É um detalhe, então, São detalhes, mas a regra da montagem da mesa, ela vale para todas as épocas do ano, inclusive para sábado, domingo, na casa, é igual. O que muda são os acessórios, a parte da decoração em si mesmo. Entendi. E já que é bacana quando a gente fala eventos intimistas, que a gente já sabe que vai ser uma coisa diferenciada, né? Vai ser pensado nos mínimos detalhes. Eu sou suspeita porque eu gosto muito dessa parte. Eu posso fazer qualquer tipo de decoração, grande, mas assim, o intimista, ele é especial porque é o detalhe. Você consegue dar atenção, você consegue profundo em cada detalhe, personalizar, e no maior é mais complexo, acaba que fica inviável muitas das vezes. Eu acho que é bacana a gente falar isso aqui, não para excluir ninguém aí que esteja nos assistindo com família grande, porque sendo família e só família, pode ser grande ou pequena, é intimista. Exatamente, a família ela sempre é intimista, porque o intimista não é seis pessoas só, o intimista... Né? Aquela, a mini wedding, tá que perto, é intimista, né? Até 100 pessoas, se a gente considera uma mini wedding. Então, assim, é um conceito que não é... Família é um momento, é intimista. Então, olha, tá chegando o Natal aí, a gente vai dar toda a receita do bolo pra você que tá em casa. Pega, mas ó, receita do bolo de decoração, tá, gente? A receita é depois só, por favor, no próximo bloco, que a gente vai aprender a fazer o cuscuz marroquino, que por sinal vai muito bem aqui nessa mesa. Perfeito, eu amo, né? Então, sou suspeita. Pega um papel, pega uma caneta pra aprender aqui umas dicas muito especiais que a gente vai aprender hoje com a Fabiane. Vamos lá, Fabiane, eu não sei muito, então vou deixar você falar mais dessa vez. Então, tá bom. Quando a gente começa a montar uma mesa, qualquer mesa, a gente... Começa pela ou a toalha ou um lugar americano, jogo americano. Como é Natal, eu trouxe um bem de festa, tá? Que ele é de miçanga. Eu posso ficar te interrompendo quando eu tiver dúvida? À vontade. Porque eu acho que a minha dúvida de leigo vai ser a dúvida que tá em casa. Eu achei interessante, tu falou ou toalha de mesa ou jogo americano. Ou mesmo? Exato. Ou pode ser os dois? Não, olha, nunca os dois. Ou você usa a toalha ou você usa o lugar americano, o jogo americano. Legal. Nunca os dois juntos. Bom saber, viu, gente? Sim. Primeira dica aí. Exatamente, primeira dica. Aqui, esse, tá vendo? Ele é de miçanga. Eu comprei ele pronto, gente, mas ele é com arame e miçanga. Então, é fazer um espiral. Né? Muita gente gosta de trabalho artesanal, né? É um espiral que você vai... fazendo mesmo com as miçangas, tá? Dá muito um efeito legal. Super bonito, miçanga é super fácil de encontrar. Barato. Barato e muito acessível, ou seja, em qualquer armazém você encontra miçanga. E ele realmente dá uma cara de festa, né? Sim. Então eu coloquei esse lugar americano, ele é bem certinho, tá? Existem maior um pouquinho que é... Eu acho que depende também da mesa que a pessoa tem em casa, exatamente, né? Exatamente. Muito importante isso. Porque as mesas podem ser mais estreitas, então, assim, ele vai... Mas esse aqui tudo bem, é um... Dá pra passar. Dá. O ideal, né, pela etiqueta, é que toda a parte de talheres, ela esteja em cima do tecido. Ah. Tá? Mas é uma regra que vai para quando é um evento mais formal, em casa, intimista, família, tudo bem, tá? Então, eu coloco... o lugar americano para começar, e esse aqui eu usei esse de miçanga, tá lindo. Cara de festa. E esse aqui dá tanto para Natal quanto para Ano Novo, né? O Natal, Ano Novo, a prata, né? E aí agora eu vou entrar com o suplá. O suplá, ele protege ele protege o jogo americano, a toalha ela vai ter a função que é decorativa e ela vai proteger a mesa, né? O suplá, ele não é obrigatório, eu não preciso usar. Se ele não tiver, não tem problema. Exatamente. Esse aqui eu gosto muito de mostrar sempre esse, que é uma dica para quem está casando, noiva, quem não tem. Ele é vidro e ele serve com tudo. E ele dá a diferença. Então, eu gosto sempre de mostrar... Dica número 2. Como ele faz diferença, como ele realmente ele decora. Mostra aí, gente. Dá esse aqui tá sem o suplá, que tá correto, mas ele realmente dá a diferença quando você coloca. Ele dá uma...
né? É, fica dá uma mais, quebrada, né? É, ele fica mais... Simples até, dica aí. Olha, coloca o suplá em cima do jogo americano, aí tem outra dica. Esse jogo americano, como eu comentei com você, ele é pequeno, mas ele sempre tem que ser maior que o suplá. Legal. Tá, ele sempre tem que ser maior que o suplá. Outra coisa que eu achei bem legal é que já que o jogo americano é tão decorado, o suplá dá um... Exatamente, isso daí tem que ser porque como é brilho, né, que é um brilhinho, é uma pedra, pedraria, então tem que tomar bastante cuidado porque senão fica ele demais, fica, né? Fica muito, é a regrinha do menos é mais, ela realmente funciona e não é só moda, tá, gente? Aí eu coloquei o lugar americano, vim com o suplá. Tá? Que é optativo, e agora eu vou usar, colocar o prato aqui. Aqui eu coloquei pensando que eu vou servir uma entrada antes. Sim. Se eu não vou servir a entrada, eu não coloco o prato, que é muito comum no Natal, tudo junto, né? Não é aquele ritual de entrada, prato principal, é mais... Servida francesa, né? É, aí venda, mas não é muito comum no Natal. O Natal mais comum é o serviço buffet mesmo e todo mundo. Aqui eu coloquei para realmente mostrar, tá? Eu coloquei o prato e aqui vamos supor que eu vou servir uma salada, ou um ceviche, ou o que a pessoa quiser, um cuscuz. Cuscuz marroquino, né, inclusive. Entrada. Que vai ser outra dica que a gente vai dar, vocês vão sair daqui hoje. Com a mesa já, o Natal pronto. Coloquei aqui. E aí... Vou para outra parte. Vamos colocar os talheres. Tenho o talher principal, né, do meu prato principal, que ele vai... Peguei aqui errado, gente, vocês me perdoem. Aqui. Acontece, nas melhores famílias. O garfo, a faca, tô trocada agora. A faca sempre do lado direito e o garfo sempre do lado esquerdo. Aí eu escuto muitas pessoas me perguntando, Fabi, eu sou canhota. Você é canhota? Então, a montagem da mesa é assim... Agora, se eu vou receber você na minha casa, você é intimista, não, né, informal. Custa nada, né, você sabe? Eu posso, por carinho, colocar para você, mas legal. É um carinho. Mas, se vocês estiverem montando na etiqueta, ele vai aqui, tá? Faca do lado direito. Outra dica, a serra, o fio de corte sempre para dentro, tá? Legal. Nunca para fora. Então, eu coloquei aqui e coloquei... Mais próximo do lugar, né? Sempre. É, próximo do lugar, aqui que é a mesa, peraí, que ela tá assim, aqui ele cabe aqui, olha. Ah, aí vai entrar outra dica aí que eu já vou falar, Tereza, olha. Como aqui eu tô servindo uma entrada, então eu vou pegar os talheres para entrada, tá? Então é respeitando sempre a posição... Dos pratos. Exato, aqui, olha. Perfeito. E é sempre então, de fora para dentro, é, né? É isso que vai definir a ordem dos talheres. Exatamente. Aí qual é a outra dica? A mesa... Por mais simples que ela esteja, dá muito resultado à simetria. Então, quando eu falo simetria, é o quê? Todos os jogos americanos, eles vão estar com dois dedos de espaço... Pegue a reguinha em casa. ...da mesa. Na montagem, usa régua mesmo. Só que em casa, a gente usa os dedos e funciona super. Funciona. Olha, aqui tem dois, você pode ver que aqui tem dois e todos eles estão com dois. O efeito da mesa toda montada com essa simetria, ela pode ser uma mesa super simples, ela já fica bonita. Legal. E a mesma regra vale para os talheres, olha. Eu coloquei aqui, acerto dois dedos, ó, acerto. É que essa faca, ela é moderna. Adorei ela. Ela fica assim, com um corte para baixo. Olha, dois dedos, cheguei, dois dedos. Se for servir ainda uma sobremesa, ainda põe o pratinho, o colherzinho pequeno, né? Então, eu vou colocar os talheres de sobremesa ali em cima. Em cima. A sobremesa vem depois, pensa, tá? Uma apresentadora que sabe de etiqueta, gente. Eu ia colocar mais aqui dentro, só pra... Não, aí ele é em cima. Aí, olha só, a faca não fica do lado direito e o garfo do lado esquerdo? Eles sobem. Aí a pessoa não esquece mais, a dúvida é, a faca, eu tô colocando a mesa, a faca do lado direito, o garfo do lado esquerdo, os talheres de sobremesa fazem assim, olha. Ih, nunca mais vocês vão esquecer. É só subir. Vão lembrar da minha cara toda vez que forem arrumar uma mesa agora, né? Subiu. Perfeito. Já que a gente tá falando de sobremesa, na hora de servir a sobremesa, gente, a gente tira tudo, tá? Eu levo assim, na hora de... tirar e fica o só o jogo americano. O suplá não fica na mesa na hora de servir a sobremesa. Legal, legal. É uma outra, já que a gente tava falando dela. Eu já perdi a conta das dicas, mas vocês aí que estão anotando, vocês sabem, né? Aí aqui, ok, tem os pratos, tem os talheres, o jogo americano, o suplá, faltam os copos, né? Então vamos para os copos.
Eu posso colocar um copo de água e para uma outra bebida, assim. Como é Natal, as pessoas gostam de brindar e Ano Novo. Se a pessoa quer brindar, sim, com certeza, ela pega outra taça, que foi aqui a linda, proposta, né, que eu fiz. E aí eu coloco aqui. Sempre na ordem também que for beber, né? É, aqui é a ordem da bebida mesmo, a água. Uhum. Aí aqui, eu não sei se eu posso falar, vou interromper vai, vocês. Vai, vinho, vai, já vai, posso vai. Falar vinho? Fala. Posso? Fala. Então tá, então vamos voltar. Eu tinha que perguntar. Então aqui é para champanhe, posso falar também, espumante. Então tá, então vamos. O que, que eu faço? Tiro tudo e volto tudo? Não, continua, tamo junto, é assim então, mesmo. Tá. Então, o que você preferir em casa também funciona, gente. A gente tá indo aqui pelas regras de etiqueta e pelo que é usual e tradicional do Natal. Exato. Mas o que você acreditar, o que você achar melhor, o que for mais gostoso pra você, na época natalina, tá valendo. Não é? Então, olha, aqui é um copo, uma taça pra água, aqui uma taça pra um vinho e aqui uma taça pra um espumante, pra um champanhe. Tá? Perfeito. A taça de água, ela é sempre maior. Ah, aí, legal. A taça do vinho, aí já entra uma outra parte de etiqueta de vinhos, que aí tem cada vinho, vai ter um tamanho de taça, mas enfim, aqui é uma bebida, pode ser suco, pode ser água, pronto, pode ser refrigerante, e nessa configuração, não precisa ter essa, se não ou, for. Exatamente, ou pode ser só assim também, eu vou tomar uma água e quero só servir um espumante para brindar à meia-noite, assim também a configuração, tá? Coloquei as taças, e aí entra o campeão de dúvidas, que é o guardanapo. Ai, por sinal, gente, olha, tem que medir dois dedos aqui também, depois eu meço exatamente de novo. Mas olha, gente, que gracinha esse guardanapo natalino. Hoje em dia a gente encontra guardanapos a preços até bem acessíveis em qualquer lugar. Com o tema natalino, é um mimo simples, mas exatamente, que faz uma diferença nessa mesa de Natal. E pode, muita gente fica com dúvida, eu posso usar guardanapo de papel? Aí, muito bem, Tereza, já tá craque. Mãe, quando eu chegar aí pro Natal, você não vai ver só, vou estar medindo dois dedos em tudo, hein? Em tudo, dois, três, é você que escolhe. Aqui, a dúvida, tem muita gente que tem a dúvida do guardanapo. Primeiro, pode ser de papel? Pode ser de papel, ainda mais que hoje em dia, como você mesmo falou, nós temos uma quantidade de guardanapos lindos, maravilhosos. Então, olha como ele decora. Vamos supor que esse meu prato aqui fosse todo branco e não tivesse essa borda. Uma cor, né? Olha só. Dá uma cor já, uma vida. Dá uma vida. O lugar correto dele, sempre, é... Eu trouxe também um de tecido para mostrar e vou colocar ele... Vou deixar assim, mas não uhum. uso os dois, tá? O lugar do guardanapo é sempre na mesa. Ele pertence à mesa e ele sempre vai do lado esquerdo. Ah, tá? Não é em cima do prato. Ele, então, hoje em dia já pode colocar em cima do prato. Eu só não posso usar os dois. Ou uhum. eu uso de papel ou eu uso de... Sim. Ou papel ou de tecido. Sim. Outra observação importante é que esse aqui, gente, é um porta-guardanapo. Eu só uso porta-guardanapo em guardanapo de papel. De pano. Ó, oh, de pano, perfeito, perdão. Eu só uso porta-guardanapo em guardanapo de pano. Se eu uso de papel, eu não coloco nada. Ele fica assim. Mesmo se... Ah, e se ele for todo branco, Fabi? Não importa. Ele fica sem nada. Se eu quiser colocar dentro do prato, hoje em dia tá ok, pode colocar, não tem menor problema. E ele decora o prato. Ou eu coloco ele aqui do lado esquerdo. Eu já vi muito e eu vou te perguntar, porque de repente é uma pergunta de quem está em casa. É, pessoas que colocam assim, é errado? É. O correto é o guardanapo dica do lado. Número, perdi a conta. Guardanapo não fica embaixo do talher, tá, gente? Dois dedos sempre. Não esqueçam dos dois dedos. Ou três. E para a gente terminar, esse aqui eu usei uma um mimo, bolinha, né? E é um marcador de lugar. E esse aqui eu comprei realmente, é o marcador de lugar, mas, Fabi, onde eu acho? Uma bolinha de Natal, você coloca embaixo uma fitinha banana na bolinha, porque se você deixar a bolinha, ela vai ficar... Você coloca e vai prender ela na mesa. Muito legal. A argolinha, eu vou prender o papelzinho, que eu vou escrever o nome da pessoa à mão, sempre. Olha que legal, gente. Em letra cursiva, à mão, e vou colocar. E aí, tem muita gente que tem dúvida sobre a marcação do lugar. Aonde ele fica? Ele fica na frente, aqui assim do prato, tá? E muita gente fala assim, ai não,
eu prefiro deixar todo mundo à vontade, fiquem à vontade. E aí acontece que fica todo mundo separado em grupos. Porque eu sou muito sua amiga, então eu vou sentar do lado da Tereza e a gente vai ficar conversando. E a gente, mulher então, gente, tem uma mania disso, né? Porque, enfim, quer bater esse papo. E aí forma grupo do Luluzinho, grupo da Bolinha, grupo da amiga do colégio. E aí fica aquele monte de grupinho. Então, a importância de marcar lugar é que quando você está na sua casa, você vai receber, você está no Natal, a família, separa. Nem que seja intercalado, homem, mulher, e você vai separando os casais. Os casais até, né? Porque... Exatamente, separa os casais, intercala os casais e marca o lugar. Isso vai garantir, gente, que a conversa seja toda... Exato, vai dar, todo mundo vai estar conversando, não vai ficar aquele monte de grupinho. Então, muita gente acha que é frescura, que é, isso não tem importância, mas funciona. Façam e depois... Conta aqui para a Tereza, vai lá no site e conta. Olha só, tem uma divulgadora aqui, que é fantástico, gente, isso. Olha, eu achei muito legal, simples. Viu que a maioria das coisas você não tem em casa. Agora eu tenho uma dúvida. Algumas pessoas montam outra mesa lá para botar comida e essa decoração tá fantástica, dá pena de mexer, mas quando vem aquele banquete de comida e a mesa já tá toda cheia de coisa, fica feio se tentar... afasta tudo, põe para um lado, é melhor simplesmente tirar e colocar. Vai de cada família. Aqui eu montei com uma configuração que vai ter como aqui um apoio. Sim. E o alimento vai ficar aqui do lado. Existem outras formas de montar mesa, principalmente no Natal, que você não faz a mesa posta. Você arruma todos os pratos, todos os copos e com as comidas. Ao contrário, não usa a mesa posta e aí usa vela. Aqui eu estou usando árvore de Natal mesmo, que vai da decoração da casa, que as pessoas podem trazer... da casa para a mesa. Legal. É simples, mas se quiser, pode, não tem. Em casa, o intimista, é mais tranquilo, é mais relaxado. Se a gente estiver falando já de outras situações, aí não. Mas em casa, pode sim, não tem menor problema, afasta, coloca. Eu achei legal, Fabiane, porque, assim, quando a gente pensa Natal, e por muito tempo se foi muito tradicional sobre isso. Eu sou super tradicional, mas a gente vê que está mudando. Natal sempre era... vermelho, verde, no máximo um marronzinho ali para ser o troco das coisinhas. E agora a gente vê muito, tu tem um vermelhinho aqui ali, mas a cores mudando. Como é que pode. Você vê isso? Pode, a cor você escolhe, você pode colocar a cor que você quiser. Você não tem bolinha azul? Por que não pode ser uma decoração toda azul? Esse jogo americano, ele poderia ser de miçanga azul, sim, não tem o menor problema. Ia ficar ótimo. Não tem. As cores tradicionais do Natal é o vermelho, o dourado, o prata, o verde, mas é a tradição. Mas você pode mudar, você pode colocar o verde, por que não só o verde e o prata? O azul, olha que azul lindo, e não é um tradicional. Hoje as árvores são todas coloridas, né? Hoje não, já há um tempo. Por que você não pode trazer esse colorido para a mesa? Pode sim, não tem, isso não tem regra. Eu acho legal também a gente aproveitar que a gente está falando aqui da mesa, mas isso é só um ambiente de uma casa inteira. Já que é um negócio intimista, eu acho que o detalhe pode começar desde a nossa porta até entrar em casa. E como então fazer esse link da mesa decorada para a casa harmonizar? É da decoração. Geralmente as pessoas reproduzem a mesa com o estilo que elas têm. Legal. Naturalmente a casa vai vindo acompanhando. É uma guirlanda na porta que você já começa o Natal por ali. Árvore de Natal, muita gente hoje não tem espaço. Existem várias assim, inspirações de árvores lindas na parede. Então, é colocar mesmo o Natal, a árvore de Natal, alguma referência, alguma simbologia dela na parede ou no cantinho, comprar um pinheiro vivo. Existe uma flor, que eu não lembro o nome dela agora, mas todo mundo em casa vai saber, com certeza, que é uma com flores vermelhas. Sim, encontra em sim, qualquer sim. supermercado. Em ela época é natalina, muito característica. Então. Mas eu não tenho, não quero colocar, não, ou agora eu estou apertado, não posso comprar enfeite. Compra pinheiro, compra essa flor vermelha, coloca num vasinho, né, bonitinho. Já está o ar de Natal, já está a carinha do Natal. Tem várias fórmulas assim de não precisar exatamente com a árvore.
E você, quando vai, então, na casa de alguém fazer uma decoração dessa, você tem que conhecer um pouco a pessoa, né? Para aquele negócio ficar com a cara dela. Tem. E não com a decoradora. Isso, tem. Tem que pegar direitinho referências, fazer direitinho o briefing para a decoração refletir a pessoa e não o que eu acho bonito ou não, porque realmente é bem pessoal, mas é fácil. Bem, gente, vocês já viram como é acessível. Muito. Não é tão difícil quanto parece. E vai ficar bonito. Então, ficaram umas dicas aí pra você. Com certeza você anotou. Se você não anotou, daqui a pouco você vai encontrar esse programa lá no nosso canal do YouTube. E estará também lá no nosso site. A gente vai pra um break e já já a gente volta com mais Espaço Feminino. Nesse clima gostoso de Natal, hoje nós estamos falando sobre como decorar a mesa de Natal. E agora... já aprendemos como decora, agora a gente tem que encher aquela mesa de comida, né? Porque Natal também é isso. E estamos aqui agora na cozinha com a Jane Carvalho, ela é nutricionista, vai nos ensinar a fazer este cuscuz marroquino que você está vendo aí, colorido e de acordo com ela, fácil. Fácil, muito fácil, gente. Não tem como, ó, não tem como errar, não tem como dar errado, não e gostoso. Nada disso. Muito, muito saboroso. Olha só, gente, uma boa aposta aí pro nosso Natal, hein? Verdade. Por que que eu escolhi o cuscuz marroquino, né? A gente pode substituir farofa. O arroz, por exemplo. A farofa também é uma opção de substituição. Pois é. E pode substituir o arroz. E por que que eu pensei na substituição do arroz, né? O cuscuz marroquino é bem menos calórico que o arroz. Olha aí, tudo que uma mulher gostaria de ouvir, adorei. Né? Cuscuz é menos calórico, olha só. Verdade, ele é bem menos calórico. Então, assim, tem aquele pessoal que tá o ano todo na dieta, na corrida, e chega no Natal, vai perder o foco? Não precisa, né? Relaxa, né? Né? Não precisa perder o foco. E aí, em relação ao arroz, o arroz tem... 100 gramas, mais ou menos 220 calorias, por exemplo, né? O cuscuz marroquino, 120 calorias. Metade? Metade, praticamente, do arroz. Então, assim, é uma excelente opção. E o que é legal é que a textura é quase parecida, né? Bem parecida. Se você observar que a gente sempre mexe aqui um pouquinho, ele fica muito legal. Por isso que eu pensei na substituição exatamente do arroz. Perfeito. Mas é claro... o que você quiser substituir. Se quiser, tá, pode... Vamos aprender a fazer esse cuscuz. Lembra daquele papel e caneta que você anotou a dica ali da arrumação? Vira ele, pega a caneta de novo e anota aí os ingredientes que a gente precisa para fazer esse cuscuz marroquino. Para o cuscuz marroquino, você precisa de 3 quartos de uma xícara de chá ou 120 gramas de cuscuz marroquino, 120 ml de água, 4 colheres de chá de azeite, sal a gosto, 2 dentes de alho, meia xícara de chá de ervilha ou 60 gramas, 1 quarto de uma cebola roxa picada ou 15 gramas de cebola, meia cenoura ou 45 gramas ralada, 10 tomates cerejas, meio pimentão amarelo pequeno picado, meia xícara de chá de uva passa, 1 quarto de xícara de chá de castanha de caju picada e coentro e hortelã picados a gosto. Lembrando, se você que está em casa perdeu aí algum ingrediente, não deu tempo de anotar, fica tranquilo, daqui a pouco está tudo lá no nosso site www.boasnovas.tv, bem como lá no nosso canal do YouTube, youtube.com/BoasNovasOficial. E o barato lá do canal do YouTube é que dá pra pausar, voltar, assistir quantas vezes quiser. Antes Verdade. De tu começar a ensinar, eu já vou logo te fazer uma pergunta. A gente tem uma polêmica muito grande no Natal com essa pessoa aqui. A uva passa. Muito, é uma relação de amor e ódio. Ou alguém gosta muito ou odeia, né? Se tiver outro ingrediente em casa que a pessoa prefere, ou se não gostar da uva passa, não tem problema. Não tem problema. O bom do cuscuz marroquino é que você pode fazer um mix dos ingredientes que você
mais gosta. Legal. Né? Então... E eu trouxe a uva passa justamente porque, assim, na mesa de muita gente, tem muita gente que tem essa tradição de usar natalino, a uva, né? Passa. É bem natalino, por isso que eu trouxe. Mas se não gostar, claro, pode substituir. É polêmica a uva passa coisa. No Natal, é polêmica. É. Então, se você que está em casa não gosta de uva passa, não precisa arriscar essa receita, pois porque é. Dá para trocar. É só tirar a uva passa e colocar algum outro ingrediente, ou um milho, ou qualquer outro ingrediente que... Legal, seja perfeito. É. Então vamos lá, Jane, agora vamos é lá? Contigo. Então tá bom, vamos lá. Bom, esse cuscuz aqui, ele já tá cozido. Já coloquei, já trouxe ele cozidinho. Com a água, né? Com a água. Mas, na verdade, você pega o saquinho, né, do cuscuz. Primeiro você ferve a água e coloca o azeite e o sal já na água para ferver. Deixa ferver bem a água. Após a fervura, desliga o fogo e coloca o saquinho dentro da panela. Depois então, que desligar o fogo? Depois que desligar o fogo. O saquinho inteiro ou abre? Não, o saquinho fechado. Ah, é? É, coloca o saquinho fechado lá dentro da água depois de ferver, né? E deixa lá. Deixa uns 10 minutinhos, mais ou menos, que no final dos 10 minutinhos você vai ver que ele já tá bem cheinho, bem rechonchudinho, né? Aí sim, no final... Você tira do saquinho, coloca numa vasilha, na vasilha que você vai usar para fazer a mistura dos ingredientes. Aí espera esfriar antes de mexer ou pode... Não tem legal, essa... Legal. Pode deixar esfriar, porque na verdade você vai colocar lá, mas vai fazer várias outras coisas também. Perfeito, perfeito. Então não tem problema não. Enquanto isso, a pessoa pode também pegar a ervilha e já colocar para cozinhar. Ah, cinco legal. Minutinhos só, porque... E aí vai depender de se a pessoa gosta al dente ou se ela gosta mais molinha. Eu preferi colocar ela al dente, então eu deixei ela bem cinco minutinhos. Uma graça ali na hora de comer, né? Você sente uma crocânciazinha e tudo. E aí fica até mais saboroso, assim, você sente mais o sabor do alimento. Fica tudo na mesma textura também, exatamente, né? Legal, legal. Exatamente. E aí... Depois de tudo picadinho, cortadinho, a gente começa colocando o alho, que eu usei apenas um dente de alho nessa daqui, tá? Porque eu acho que se colocar mais, eu acho que fica muito forte, o sabor fica muito... Acaba ficando um pouco desagradável. Então, colocar só um dente mesmo, vou usar essa daqui, que é melhor. Melhor. Que aí não faz muito... A gente vai usar aqui um dente de alho e vai misturando. Para incorporar bem, né? É, exatamente. Por que que eu boto primeiro o dente de alho? Exatamente porque eu vou colocar todos os outros ingredientes, vou misturar todos os outros ingredientes e ele vai se espalhando ainda mais. Legal, né? Legal. E aí ele não fica fixo, exatamente, no mesmo lugar. A cebola roxa, que a gente... Eu usei a cebola roxa porque ela tem um sabor característico menos forte que a cebola comum. Tá, então eu preferi... Acho que além de dar uma cor, né, legal, exatamente, diferenciada aí no exatamente, cuscuz. Ela fica com uma corzinha também. Então, a gente mistura lá. Você vê que é bem facinho mesmo, né? Porque depois que o cuscuz está cozido, é só misturar todos os ingredientes. E o legal tá? É que vocês podem ver no que já está pronto, que tem aqui do lado, é o mesmo tanto de cuscuz. E olha como é. Eu coloquei nessa... Nesse bol maior, exatamente para eu ter essa flexibilidade de mexer, sim, né? Porque se fosse bem. Um pequenininho, poderia cair pelos lados, aí fica chato. Não, mais para pessoas desastradas, como a apresentadora que nos fala aqui, é fácil de eu derrubar tudo. E olha que legal isso, gente. Ele vem bem branquinho, tá vendo? Todo branquinho. E aí a gente não adiciona nenhum corante, nem nada para ficar com aquela cor bonita. É natural, a legal. nossa cenoura ralada. Dá um gosto bom. Dá um gosto bom. Quando você rala a cenoura, ela também tem um líquidozinho dela que dá uma emoliência. E dá uma cor também, né? Exatamente. E aí a gente começa a falar, né? É a cenoura rica em vitamina C, em beta-caroteno. Agora a gente tá no verão, a gente precisa se proteger, né? A nossa pele, tudo. Então, assim, excelente fonte de vitaminas também a cenoura. E é uma coisa que, sim, todo mundo usa. Olha a cor que já praticamente, tá ficando, olha, gente, pois é. Você tá vendo que ele vai ficando amarelinho? E aí você não precisa adicionar nenhuma outra, nada de artificial. Não tem nada de artificial. Então, a gente continua aí na...
Sempre misturando. Sempre misturando. É legal que a gente vê, ela tá misturando, tá? Ela não tá amassando o cuscuz. É, não, vamos misturar só pra ele... Senão, se amassar, ele fica meio que uma pasta, não fica tão saboroso. Pimentão, eu escolhi o amarelo justamente pra ficar bem colorido, mas se a pessoa não gostar do pimentão amarelo, pode usar o outro. Eu acho até que o amarelo é mais suave até, né? É, o verde é o mais forte, né? Então... Mas aí fica a critério, né? Também a opção para a pessoa, ah, não, não gosta de pimentão amarelo. Pode utilizar outro tipo de pimentão também, não, não tem problema. Vai ficar bom do mesmo jeito. E vamos continuar sempre misturando. Misturando. E assim, é um pimentão, usei um pimentão bem pequenininho, tá? Assim, mais ou menos desse tamanho. Uhum. Porque o pimentão também tem um sabor bem característico. E aí tem muita gente que não se adapta ao pimentão, não consegue comer porque passa mal e tal. Também não tem problema de retirar o pimentão da receita, tá? A polêmica, uva passa. Uva passa, a gente já vai colocando aqui. Eu vou só colocar menos aqui. Pra também não ficar aquele negócio escurão, preto, né? Só tem... Aí, de repente, se você ainda quer essa mesma cor, mas não gosta do uva passa, pode até trocar por uma azeitona preta, né? Pode colocar azeitona preta. E também tem a opção de você colocar, quem gosta de misturar comida com fruta, o salgado com doce, sim, também pode colocar, de repente, uma uva, tâmaras, né? Aquela, ou tâmaras, eu acho que fica bem legal. Água, o negócio vai ficando difícil aqui. Né? Então. E aquela crocância, que eu acho que dá um gostinho, assim, diferente na salada, que são castanhas. E fora o benefício da castanha, né? Que é rica em gordura monoinsaturada, poliinsaturada. Gordura boa, né? Gordura boa. E assim, a castanha é aquilo. A gente sempre coloca pouca castanha, porque assim, o ideal é a gente comer 3 castanhas apenas por dia. Porque como? Ela é rica. Como fazer só isso? Porque ela é super rica em gordura. É gordura boa, mas é rica em gordura. E calórico, né? E calórico, exatamente. Então, assim, 3 unidades, né, de castanha, você tem aí 5 gramas de proteína. Nossa. Tá? Ela tem gordura, mas ela também é proteica. Então, assim, tem aí 5 gramas de proteína. E... Esse vermelho vai dar uma cor. Não é? Tomate cereja. Olha que esse tomate cereja é uma delícia, não é não? É, eu acho. Acho que ele é bem saboroso. E, assim, super fácil, né? Você corta só ao meio, rapidinho, não precisa ficar... detalhando muito, aquela coisa assim, bem de última hora, vamos fazer aqui rapidinho, vamos fazer. Legal. Tá? Então, vamos colocar aqui o tomate. Olha aí, gente, as cores que você já tá. Já tá começando a ficar super, super Natal, né? É. Porque você vê que tem o amarelo, que a gente pode considerar que é o dourado, né? Sim. Que muita gente utiliza no Natal. Vermelho. O vermelho. Daqui tem a pouco... o marronzinho da uva passa, quase marronzinha, né? É, exatamente. E aí, ó. O verde. O verdinho das folhinhas. Quer dizer, depois ainda tem a parte da folha. Sabia que a ervilha, ele é um potente anti-inflamatório? É mesmo? É. E ele tem algumas propriedades que eles podem, alguns estudos mostram que eles podem estar associados com a prevenção de doenças degenerativas, como o Alzheimer, por exemplo. Olha! Então, assim, é realmente um alimento bem funcional, bem, bem legal. 3 então, porções de castanha e quantas de ervilha? Ah, a gente vai colocar, e é claro que não é um dia só que vai fazer a diferença, é incluir diversos alimentos no dia a dia, né? E por fim, a gente coloca... Eu trouxe o coentro, mas você pode colocar o coentro com a hortelã, ou pode colocar o manjericão, ou pode, né? Cebolinha. Pode colocar cebolinha. E a gente vai colocando assim. Já dá um aroma, né? Diferenciado. Já dá. E o sabor também fica super maravilhoso. E aí... Ai, gente, a boca já tá cheia. Né? E aí misturou tudinho. Isso na verdade, aí... a nossa receita tá...
A gente faz todinho no tempo que o peru tá dentro do forno. Exatamente. Sem problema. Pois é, até antes, né? Porque o peru demora pra caramba, né? O tempo que a batata tá cozinhando pra fazer o purê. É. E aí, ó, a gente tá com ele pronto, né? Aí você só... A gente sempre dá uma ajeitadinha pra ele ficar bonitinho e tal. Se quiser colocar uma folhinha aqui de hortelã ou de manjericão, do próprio coentro, para enfeitar, como a gente colocou lá no prato. Então, fica bem legal. Essa receita aí tá prontinha. E aí, se você quiser pegar e colocar um azeitinho depois, em cima, fica bem legal. Quantas pessoas servem? 3 pessoas. Bem servidas. Aí você pega 3 porções desse cuscuz, põe um pedaço bonito do peru do lado, peru, já tá feita a refeição. Que é super fonte de proteína também. Tá super pronta a refeição. Pronto. Só a dica é a gente tirar a pelezinha do peru, né? Pra não comer aquela gordura toda. Mas a carne do peru, ela é muito rica em proteína, então é super indicada. E branca. Galera, espero que vocês tenham curtido. Eu vou experimentar, eu vou fazer em casa, porque minha família toda gosta realmente de cuscuz. Mãe, eu vou levar essa receita pra senhora, que eu tô sabendo que a senhora é fã de cuscuz. A gente vai pra mais um break e já voltamos com mais Espaço Feminino. Estamos de volta, infelizmente, no nosso último bloco já do Espaço Feminino. Eu nem senti passar esse, assim como é o Natal nas nossas casas. É quando a gente está bem à vontade, vai, que a gente nem sente. E eu tenho um desafio para você que está em casa aí para esse Natal. Eu não sei se faz parte da etiqueta, se não faz, mas na minha casa, o Natal, no dia 25, eu vou para casa dos meus pais e a gente junta amigos íntimos e faz um jantar, mas antes de qualquer coisa, a gente se reúne ao redor do piano da minha mãe. Minha mãe, formada em música, toca piano. E o meu pai abre a Bíblia e lê a história de Natal. E aí a gente, juntos, minha mãe tocando piano, a gente canta a Noite de Paz e faz uma oração. Eu não sei qual é a sua tradição de Natal, eu não sei qual é a sua religião, e nós não estamos aqui para... Claro que somos a Boas Novas, confessamos e transmitimos Jesus, mas nós não temos problema com você, respeitamos a sua religião, mas Jesus te ama. E te desafiamos esse Natal a pensar um pouco sobre o que é Natal para você. Te desafio a dar uma olhada na Bíblia, o que, que é Natal para a gente, como que o Natal aconteceu, o que, que ele significa. Mas o mais interessante para mim esse ano é, pegue uma cesta bonita de Natal e quando você entrar na sua casa para ter seu Natal, coloque todos os celulares lá e deixe num cantinho, vá curtir sua família, vá bater um papo. Talvez, claro, todo mundo quer ter aquela foto para postar e tal. Separa 1 minuto, 2 minutos aí para bater as fotos, mas depois deixa o celular lá um pouquinho e curte a sua família, bate um papo, e ri, e canta, e joga aquele jogo de Natal que vocês jogavam lá quando era todo mundo criança, lembra das lembranças de Natal. E faz alguma coisa diferente, né? Eu acho que a etiqueta aí é o que menos importa e curtir o Natal em família é o que mais importa. Mas a etiqueta é contra o celular. Olha aí. Vai de favor à etiqueta. É viver o Natal mesmo, né? É curtir o Natal como tem que ser, juntos. Isso é a receita para qualquer família, não é? É isso que você falou, é aproveitar o momento, porque Natal é uma vez no ano. Infelizmente. Não é? Infelizmente. Quem dera que nós tivéssemos a mesma compaixão e o mesmo espírito de Natal todos os dias do ano. Verdade. A vida seria bem mais legal. Verdade. Gente, dá uma olhada em como é que ficou o nosso cuscuz. A gente separou aí, a minha boca tá cheia d'água. Assim que o programa terminar, eu vou experimentar esse cuscuz, porque, gente, a gente fica aqui vendo, a boca enche d'água e não experimentar é brincadeira, né? Pois é. Eu queria agradecer muito a Jane pela presença, pela receita, que a gente com certeza vai testar no Natal. Também a Fabiane e a Eva pelas dicas, pela voz. Espero que o Natal na sua casa seja tão abençoado como está sendo o nosso aqui. E nos conte histórias de como foi o seu Natal, a sua experiência e se você aceitou aí o meu desafio. A gente termina com música, a música
mulheres guerreiras do CD Restauração no Vale. Até o próximo Espaço Feminino, um Feliz Natal e abençoado Ano Novo. Tem mulheres de Deus aqui. Eu quero ouvir elas glorificarem. Mulheres ungidas, mulheres valentes, que vieram aqui pra se renovar. Tem mulheres de Deus aqui. Eu quero ouvir elas glorificarem. Mulheres ungidas, mulheres valentes.